macaco, velho. Mas você quer dar com macaco. Olha, galera, é o seguinte: a gente fez o maior possível, marquei. E os obstáculos, é só você prestar atenção. Porque a gente não botou praga, mas tem a sinalização com a cinta. Tem um rumo de usar sinalização. Então você presta atenção para se atrapalhar e reclamar da gente, porque é difícil, cara. Tá com 5 dias hoje que a gente roda. Teve outra rota aí, nosso amigo Ivo deu o maltinho dele, mas só que teve outro imprevisto, não viu como a gente passar. Então preste atenção para não acontecer a pior, que a gente não quer nunca. Daqui a gente vamos sair agora, vocês obedeçam eu, Tata, outro que saiba até ali no próximo. Dali já tá marcado se for da punha. Pode seguir, pode dar punha, tá marcado. Só prestar atenção. E tem um apoio muito bom lá no Girimum, lá no Alverado. Alguém aí conhece aí. Vamos mandar o Givão aí pra lá, pra ter um tocadãozinho também com a gente. Tem cerveja, não é de graça, é aquela história. Pega e pague. Cerveja, caldinho, tem tudo, beleza? E vamos dali na pipa. Ô pessoal, vai querer falar alguma coisa, Macari? Ô pessoal!
Thank you.
Thank you.
vai na frente. Tá atrás.
Ei, vai, Felipe, vai, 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 vai